Bom, as produtoras independentes, normalmente, no Brasil, quando elas produzem filmes, elas primeiro produzem os filmes, né? Conseguem, recursos, normalmente por leis de incentivo pública, sejam elas federais, estaduais, municipais. E aí depois apenas, e talvez seja aí um dos grandes nós da distribuição no Brasil, é que essas produtoras independentes vão procurar entender como é que elas vão distribuir aquele filme que está pronto. E isso é um problema porque um filme, para ele ser distribuído, por exemplo, ele precisa de um plano de negócios. O que significa isso? Quando você teve a primeira ideia para desenvolver um argumento para um filme, ele deveria começar a ser pensado enquanto um produto. Então, você fazer um plano de negócio, o target, os custos de produção, a receita, quem você imagina que possa distribuir aquele filme, porque é um suicídio você, por exemplo, pensar em fazer um filme hoje só para passar nas salas de cinema. O cinema é apenas a primeira tela, ou aquilo, né, a primeira janela, aspas, que a gente mostra um filme, que é o lugar de fazer o buzz de lançamento, de marketing, de divulgação, de ações com a imprensa, para depois a gente pensar em comercializar esse filme em outras janelas. O problema é que a gente nunca pensa nisso aqui no Brasil. Primeiro a gente faz o filme, levanta todos os recursos, e aí quando o filme está pronto, a gente vai pensar, e agora como eu distribuo? E mesmo o governo federal, pela Ancine, por exemplo, o Ministério da Cultura, erram, porque eles normalmente pensam na distribuição do filme dizendo que hoje, por exemplo, a instrução normativa número 1 de 2023 do Ministério da Cultura, ela prevê que você só possa gastar do seu orçamento público federal 20% do valor do seu orçamento em distribuição. E isso não comporta, porque Hollywood, quando lança um filme, dependendo do filme, eles colocam mais dinheiro na distribuição do que na própria produção do filme. E isso, evidentemente, ocupa salas, atrai atenção, cria fenômenos como, por exemplo, a gente está assistindo nesse momento, como Barbie, que se tornou uma das maiores aberturas de cinema do mundo e a melhor abertura depois que os cinemas reabriram, na pandemia de 2021 para cá.